Olá, segundo ano! E então, meus amores, como estão? Vamos lá? Quem aí está preparado para a gente continuar aí descobrindo mais um monte de coisas legais? Na aula de hoje, a gente vai descobrir, ó, um monte de coisas novas, tá? Então, nossa aula de hoje é na área de ciências humanas e o nosso tema, olha lá, a gente vai continuar falando um pouquinho sobre as profissões, mas hoje nós vamos ver um pouquinho, olha lá, as profissões antigamente e as profissões de hoje. Será que as profissões, né, que existem hoje são as mesmas de antigamente, né? Será que tem profissões aí que já deixaram de existir? Quais são as profissões que apareceram aí, né, há pouco tempo? O que é que essas pessoas, né, que trabalham aí nessas profissões que apareceram há pouco tempo, fazem de fato? Como é o trabalho delas? Então, vamos lá? Vamos começar? Olha só. E para começar, a gente vai fazer, tá, a leitura desse livro, Lico e Leco Profissões, tá? Esse livro, ele está disponível na internet, em formato PDF, tá bom? E vocês podem, quem quiser ler, depois o livro com mais calma, e tiver acesso à internet, quiser, pode fazer a leitura, né, online ou até mesmo baixar o arquivo, tá? Aprovar e compartilhar aqui a tela, tá certo? Para a gente ver essa história, tá? Então, segundo ano, olha lá, esse é o livro que nós vamos conhecer hoje, tá? Lico e Leco Profissões. Então, ele foi escrito por dois autores, né, que não são brasileiros, e a prova vai ser muito sincera, eu não consigo pronunciar os nomes deles, tá? Mas os nomes, né, dos autores são esses aqui em cima, mas o livro, ele está traduzido, tá, para o português. E quem tiver interesse, e também quem tiver internet, né, acesso à internet aí, pode estar fazendo o livro, a leitura, né, desse livro online, porque esse arquivo está disponível aí, né, em formato de PDF. Pode fazer a leitura online ou até mesmo baixar o livro, tá bom? Fazer o download aí do livro, tá? Então vamos lá. O livro está traduzido, dá para a gente ler tranquilamente. Está em português o livro, tá bom? Peguei a versão em português. Então olha lá. Esses são os personagens aí da nossa história. Lico, tá? Que é esse que usa o óculos aqui rosa, e Leco, que usa a roupinha aí amarela, tá? Eles são irmãos e eles acham que já está na hora deles começarem a trabalhar. Eles querem ter uma profissão. Então, ó, o que é que eles fizeram? Começaram a procurar emprego aí. Eles viram algumas vagas, ó, em uma agência de empregos, que é o local onde algumas pessoas vão procurar trabalho, tá? E eles viram aí algumas vagas que estavam disponíveis. Então, eles foram conhecer, certo? Essas vagas, entender o que é que esses profissionais fazem. Então, ó, tinha vaga aí para cabeleireiro, jornalista, enfermeiro, padeiro, torneiro mecânico, secretário, fazendeiro, faxineiro, carpinteiro, professor, músico e bombeiro. E aí ele começou já, ó, indo lá na padaria ver essa vaga de padeiro, onde eles começaram ali a ajudar, ó, o padeiro ali a fazer pão, tá? E também estavam ajudando ali, ó, a confeiteira da padaria a fazer tortas. Então, eles viram, né, que é um trabalho, né, onde eles produzem ali várias coisas para a gente comer: pão, torta, biscoito, tá? Eles também foram lá no salão de beleza ver como é o dia a dia, ó, de um cabeleireiro, tá? E aí eles descobriram que o cabeleireiro é aquele profissional que cuida dos cabelos, tá? Fazendo várias coisas ali, cortes, pinturas, tá bom? E olha lá, eles também foram lá ver aquela vaga de jornalista, onde tem até uma jornalista ali que é minha xará, olha lá. É a jornalista cultural Tainá, olha lá, xará da Pro, tá? E eles descobriram, né, que o jornalista trabalha ali, né, trazendo as informações para a sociedade. Lá, quando eles foram para o hospital ver a vaga de enfermeiro,
Eles descobriram que o trabalho de enfermeiro é um trabalho que precisa ter muita atenção, porque o enfermeiro vai ajudar ali as pessoas que estão precisando, tá, de atendimento médico. Então, o enfermeiro também é um profissional de saúde, assim como o médico, tá bom? Eles também foram ver lá nas indústrias aquele anúncio que estava precisando do torneiro mecânico, lembram? E lá eles descobriram que também é um trabalho importante, porque o torneiro mecânico, ele vai trabalhar ali, né, com instrumentos para fazer ali, né, confeccionar objetos, né, de plástico e de metal, tá? E é dali que vão sair várias coisas que a gente usa no nosso dia a dia, como celulares, torneiras que a gente usa lá na nossa pia, tá? Aí eles resolveram que estava na hora de descobrir o que é que faz um secretário. E lá eles descobriram que o secretário, ele auxilia ali, né, no local de trabalho, organizando principalmente, ó, guardando documentos, organizando agendas, atendendo telefone. Então, um trabalho super importante. Mas Lico e Leco não estavam satisfeitos. Resolveram ver como era também o trabalho de fazendeiro. E aí eles lá na fazenda, olha lá trabalhando, descobriram que os fazendeiros também têm um papel importantíssimo, porque é das fazendas, né, que vem aí todos os produtos, né, que nós consumimos. Lembra que a Pró falou que vem de lá do campo? As frutas, os legumes, né? Carne, leite. Então, vem de lá. Então, é um trabalho também importantíssimo, tá? Aí, eles resolveram entender também o que é que faz um faxineiro, que tinha lá uma vaga, né, anunciada. Então, foram lá para ver como era esse trabalho de faxineiro e descobriram que era muito importante. Por quê? Porque o faxineiro é aquela pessoa que cuida da limpeza do ambiente. Ninguém gosta de estar em um ambiente sujo, né? Então, olha lá, trabalho importantíssimo. Aí, eles resolveram entender também como é que trabalha o carpinteiro. Porque, na verdade, segundo ano, eles estavam tentando decidir qual era a vaga que eles queriam. O que é que faz um carpinteiro? E aí, eles descobriram, ó, que o carpinteiro trabalha ali, ó, nas construções, principalmente, ó, lá na parte que vai envolver madeira, olha lá, trabalha ali nas construções, né? Aí eles resolveram, olha lá que legal, ir na escola ver a vaga que estava sendo anunciada, porque estava precisando de professor, olha lá. E aí eles viram que o professor, né, descobrir o que será que o professor faz, ensina e educa crianças e jovens na escola. Lembra que a Pró falou que o professor auxilia, né, media ali o processo de aprendizagem? E o músico, ó, que leva entretenimento, emoção, né? Eles também foram lá ver a vaga de músico. Às vezes os músicos sabem tocar vários instrumentos, né, além de cantar. E o bombeiro, que nós até já vimos que o bombeiro é o profissional, né, que salva vidas. É um trabalho, né, muito difícil. É um trabalho que o bombeiro coloca a vida dele em perigo para salvar a vida das pessoas, tá? E eles experimentaram, ó, várias profissões. Eles falaram, né, acharam tudo muito divertido, tá? E aí eles pararam para pensar, e por que que as pessoas trabalham? Lembra que a Pró já falou? As pessoas trabalham porque, né, é uma fonte de renda e também porque as profissões são importantíssimas, né, para manter aí a ordem na sociedade. A gente precisa, né, de vários serviços que são oferecidos pelos profissionais, tá bom? Segundo ano, então, olha que legal esse livro aí, onde Lico e Leco estavam ali tentando entender como é o trabalho aí de vários profissionais. E aí, quem tiver interesse de ler o livro todinho e tiver acesso à internet, já sabe que esse livro está disponível lá, fala de várias profissões, tá bom? Então vamos lá voltar para a nossa aula de hoje, que a gente tem
coisas muito importantes para conversar, tá? Então vamos lá? Olha lá. Bom, a prova vai mostrar para vocês agora algumas imagens, tá? Essas imagens, vocês vão me dizer, tá? Quais são os profissionais que usam esses instrumentos, tá? Para o trabalho. Então, nas imagens vão ter alguns instrumentos que são utilizados por profissionais para trabalhar. E aí vocês vão me dizer, né? Que objeto é esse e quem é o profissional que usa esse objeto, tá bom? Então, olha lá, primeiro, que objeto é esse? Ah, é uma injeção. Quem tem medo de injeção aí? Ah, eu não tenho medo. Então, olha lá, a injeção que é aí usado pelos profissionais, né, de saúde. Então, os médicos, os enfermeiros, os técnicos, né, de enfermagem, tá bom? E olha lá, o YouTube. Quem é que usa aí o YouTube, né, para trabalhar? Os YouTubers, né? Então, a gente tem essa profissão, que é uma profissão relativamente nova, né? Uma profissão que surgiu há pouco tempo, se a gente for comparar com outras profissões, como, por exemplo, o professor, que é uma profissão mais antiga. Então, o YouTuber é uma profissão mais nova, certo? Então, e essa aqui? A prova falou agora, né? É aí a lousa, né? A lousa escolar, algumas pessoas chamam de quadro, né? Então, esse é o quadro de giz, né? Por isso que ele tem essa face verde. Existe o quadro, né? Que a gente usa os pincéis, que tem ali a face branca. Então, quem é que usa aí? O professor, né? E aqui? Como é o nome desse equipamento? É o drone. Então, o drone, que é um equipamento aí que é utilizado até mesmo para fazer monitoramento, vídeo monitoramento, e tem os técnicos, né, que vão ali usando esse equipamento. Bom, e esse equipamento aqui, olha lá, é o aplicativo, né? E aí a gente, esse é o aplicativo Uber, mas poderia ser qualquer outro. É aplicativo aí, né? O WhatsApp, o Instagram. Então, quem trabalha com os aplicativos são os desenvolvedores, né, de aplicativo. E a gente também pode falar até do próprio Uber, desse aplicativo que oferece aí um serviço de transporte, né? Onde a gente chama aí o motorista pelo próprio aplicativo. Então, nessa imagem a gente já consegue identificar duas profissões, né? Bom, e essa profissão aqui? E aí? Motorista, né? De ônibus, aí do transporte coletivo, tá? E aí vamos conversar um pouquinho. Bom, quais dessas profissões vocês já conhecem? Então, vocês já conhecem quais dessas profissões que a Pró falou? Então, você já conhecia, acho que a maioria, acredito que a maioria, né, YouTube, principalmente as que são aí, tem um envolvimento da tecnologia, não é? YouTuber. Quem aqui assiste aí vídeo no YouTuber? Levanta aí a mão para prover. Quem aqui é inscrito em canais aí no YouTuber? No YouTube? Então, quem já conhece aí vários YouTubers, a gente conhece vários, né? Então, quais são os profissionais, né? Quais profissões estes objetos servem? Para quais profissões? Nós já vimos, né? Como, por exemplo, ali a seringa que serve ali, né? Para os profissionais de saúde. Quais dessas profissões já existem há algum tempo? Das profissões que nós vimos, quais são aquelas, vamos lá, que já existem há algum tempo, que não são profissões relativamente aí novas? Quais são? Professor, qual mais? Os profissionais ali da área de saúde, né? Médico, enfermeiro, qual mais? Motorista de ônibus, já existe ali há algum tempo, tá? E quais dessas profissões, né, que começou aí a ser exercida
Atualmente, quais são? As que começaram aí a ser exercidas atualmente, né? Que são relativamente novas. Nós vimos aí, né, o youtuber, o desenvolvedor de aplicativo, né? O pessoal ali que trabalha com drone. Então, são profissões, que surgiram há pouco tempo, tá? Bom, e aí, a gente pode pensar aqui um pouquinho. Nós já vimos, né, nas aulas anteriores, que algumas profissões não existem mais. Lembra que a Pró falou? E por que será que isso aconteceu, Pró? Por que será que algumas profissões deixaram de existir? É? Nós já vimos isso também. Então, algumas profissões não existem mais. Isso acontece justamente por causa do avanço da tecnologia. A internet e algumas máquinas conseguem realizar alguns trabalhos dispensando a necessidade de contratar funcionários. Então, por exemplo, até mesmo no campo, né, várias funções no campo, né, lá na zona rural, onde as pessoas plantam, cuidam de animais, antigamente, várias funções eram desempenhadas pelas pessoas, como, por exemplo, arar a terra, tirar o leite da vaca, tá? Em alguns casos, né, em algumas fazendas onde as pessoas, né, têm mais condições, já existem máquinas que fazem esse trabalho. Então, o que é que acontece? Acaba que não precisa mais contratar funcionários para arar a terra, né, para tirar o leite da vaca, certo? Então, acaba que não tem a necessidade de contratar funcionário para fazer isso. Então, por isso, algumas profissões sumiram. Então, nós já vimos, né, algumas profissões que sumiram. A Pró já falou isso em aulas anteriores. E aí, um exemplo, o ator, né, e a atriz. Quando a gente fala ator e atriz de rádio. Por quê, Pró? Porque com o avanço da tecnologia, o que foi que chegou? A TV. E a TV, a televisão, é um recurso, né? A gente tem aí um acesso audiovisual. Então, além de ver, ouvir o ator, a gente também vê o ator, tá? Ao contrário da rádio, que nós só conseguimos ouvir. Então, por conta desse avanço, não existe mais as rádios novelas, não é isso? E outra, olha lá, ator de rádio. Existem outras profissões, ó. Telefonista, tá? O operador de mimeógrafo, porque hoje a gente praticamente não usa mais o mimeógrafo, a gente usa a impressora, né? Bom, mas, Pró, e o que é que pode acontecer quando essa profissão desaparece? Então, segundo ano, isso aqui, ó, é sério. Por quê, Pró? Com o desaparecimento de algumas profissões, cresceu o número de pessoas desempregadas. Então, imagine, a pessoa que trabalhava ali, né, com uma profissão, e essa profissão desaparece. Então, ela perde o emprego, tá? E aí, o que é que vai acontecer? Elas vão precisar trabalhar em outras áreas e até mesmo realizar novas qualificações. Como assim, Pró? Por exemplo, o operador ali de mimeógrafo. Lembram que a Pró falou? Deixa a Pró até olhar lá, é essa imagem aqui, ó. O mimeógrafo é um equipamento onde coloca o álcool para fazer ali as cópias, né? E aí ele tem um sistema que é diferente da impressora. Então, por exemplo, para trabalhar com a impressora, a pessoa que trabalhava com mimeógrafo, ele precisa fazer um curso, né, de informática para entender como é que a impressora funciona, como é que o computador funciona. Como é que faz a impressão? Então, como é que vai imprimir colorido? Como é que vai imprimir em preto e branco? Então, são várias coisas que ela vai precisar aprender. É isso que nós chamamos, né, de qualificação, tá? Ela vai ter que estudar para aprender outras coisas que ela ainda não sabia para trabalhar em outra profissão, tá? Então, essa aqui é a fila das pessoas, né, procurando emprego. Então, cresce aí o número, né, de pessoas desempregadas quando uma profissão deixa de existir, tá?
algumas profissões surgiram. Olha lá, com o avanço das tecnologias e das redes sociais, várias profissões ligadas a essa área surgiram nos últimos anos. É o caso do gerente de redes sociais, do youtuber, do gamer, do desenvolvedor de aplicativos e outras profissões. Então, a internet, né, ela sempre vai trazendo várias novidades, não é segundo ano para a gente? Inclusive, né, as pessoas descobriram, olha lá que legal, que a gente pode trabalhar com a internet. Então, ó, a gente tem algumas profissões ligadas à internet que surgiram justamente porque a internet tem avançado muito, certo? Então, o gerente aí de redes sociais, que é aquela pessoa que fica responsável, né? A Pro já falou sobre isso, por atualizar as redes sociais das pessoas, tá? O youtuber, que é aquela pessoa que grava vídeos lá para o youtuber, né? Coloca lá nos canais, tá? O gamer, que é o que vai desenvolver os jogos. O desenvolvedor de aplicativos, que é a pessoa que vai desenvolver aplicativos aí para celular, para tablet, né? Como, por exemplo, o WhatsApp. E além dele desenvolver, ele vai melhorando os aplicativos. Então, é por isso que muitas vezes o aplicativo ele precisa ali ser atualizado, né? Às vezes vem ter um recurso novo. Então, quem é que faz isso? O desenvolvedor de aplicativos, tá? E aqui, olha lá, as redes sociais que estão tão presentes aí, né, em nossas vidas. Bom, Pro, e quando essas novas profissões chegaram, o que é que elas trouxeram aí de contribuição para a sociedade, tá? Então, essas profissões proporcionam conhecimento e entretenimento, tá? Além de ser uma fonte de renda para quem está trabalhando com elas. Então, como assim, Pro? Como é que elas vão proporcionar conhecimento e entretenimento? Então, entretenimento. Então, a gente tem algumas profissões, por exemplo, o gamer, que é a pessoa que desenvolve ali jogos, né, jogos de videogame. Ela faz aqueles jogos onde as pessoas vão, né, baixar aqueles jogos, vão jogar. Porque eles têm ali um objetivo, que é o entretenimento mesmo, é brincar, né? Mas tem algumas aqui, olha lá, que são para conhecimento também. Então, por exemplo, o YouTube traz alguns canais, né? Tem pessoas ali que são youtubers, que têm canais que são canais que têm como objetivo trazer conhecimento mesmo. Então, por exemplo, tem canais ali, ó, que de medicina. Tá? Por exemplo, agora mesmo que nós estamos nesse período de pandemia, vários canais ali, a gente tem médicos, né, que gravaram vídeos e colocaram no YouTube justamente para ajudar as pessoas, né? Como é que para as pessoas entenderem o que é o coronavírus, como é que pode, né, se prevenir, como é que ela vai agir se ela souber, né? Por exemplo, alguém da família que adoeceu, como é que essa pessoa pode ajudar? Como é que essa pessoa faz para também não adoecer? Enfim, então, está trazendo conhecimento, tá? Então, traz ali tanto conhecimento como também traz entretenimento. No próprio YouTube, a gente também tem vídeos que são, né, engraçados aí, né? Então, traz ali conhecimento e entretenimento, tá? Além de ser uma fonte de renda para quem está trabalhando com eles. Então, além de trazer essas contribuições para a sociedade também vai trazer contribuições para a pessoa que está exercendo essa profissão. Então, olha lá, algumas imagens aí dessas novas profissões, tá? Olha lá, vamos fazer agora, segundo ano, uma lista de algumas profissões atuais, algumas profissões que são mais antigas, ou seja, elas são exercidas há bastante tempo, tá? E continuam sendo exercidas até hoje. E algumas também que já desapareceram, tá? Que não existem mais. Então, vamos lá, a gente vai começar pelas atuais, ó.
o gamer, o youtuber, blogueiros, olha lá. O intérprete de Libras é uma profissão que atualmente, principalmente, segundo ano, nesse período de pandemia, que a gente precisou, né, passar um tempo em casa, tá? Onde várias pessoas fizeram lives. Então, o intérprete de Libras, que é aquela pessoa, né, que vai fazendo a tradução do que a gente está falando, falando em Libras, que é a linguagem de sinais, usando, ó, as mãos, para aquelas pessoas que têm problemas de audição, elas não conseguem ouvir, então elas observam os gestos, tá? E é uma profissão que tem crescido bastante. Gerente de redes sociais, o desenvolvedor de aplicativos, e as mais antigas, professor, médico, doméstica, encanador, pedreiro, engenheiro, e aquelas que estão desaparecidas, que não são mais exercidas, ó, caçador de ratos, nós já vimos em aulas anteriores, ó, acendedor de lampião, telefonista, ator, atriz de rádio, operador de mimeógrafo, cortador de gelo. Então, são algumas profissões aí, ó, atuais, antigas e desaparecidas, tá? Bom, nós temos algumas profissões que são mais conhecidas, né, do que outras. Então, principalmente as que surgiram, né, recentemente, ainda estão sendo difundidas. Então, ainda algumas pessoas têm dúvida o que é que essas pessoas fazem ali de fato nessa profissão, tá? Então, ó, por exemplo, algumas profissões que são mais conhecidas. Olha lá, o gari, tá? O gari é uma profissão bem conhecida. Já, por exemplo, ó, o engenheiro de inteligência artificial é uma profissão que as pessoas ainda têm um pouco do que faz um engenheiro de inteligência artificial. Ele trabalha ali, olha lá, com tecnologia, certo? Olha lá, essas são algumas profissões que chegaram há pouco tempo, no mercado de trabalho e que ainda, né, ela ainda está ganhando ali espaço, né? São profissões que estão ganhando espaço, que as pessoas ainda têm dúvida, tá? Então, perfumista, que é a pessoa que vai ficar responsável ali, ó, por experimentar ali aqueles perfumes, tá? Ela tem que conhecer, né, fragrâncias. O técnico de guitarra, tá? O que que faz um técnico de guitarra pro? É aquela pessoa, ó, que é responsável junto com o músico, com a pessoa que toca a guitarra, tá? Por afinar, ajudar ali a afinar um instrumento, fazer a manutenção, se quebrar uma corda, tá? Ajudar ali no transporte quando o músico precisa viajar para fazer show, tá? O web designer, que é a pessoa que faz ali desenho para a internet. O ajudante de lutador de sumô, que é a pessoa aí, né, que vai ajudar o lutador de sumô, principalmente ali nas questões, né, de higiene. Então, são profissões que várias pessoas ainda têm dúvida. O que é que essas pessoas fazem? O que é que um ajudante de lutador de sumô faz? O que é que um web designer faz? Então, olha lá, o ajudante de lutador de sumô vai ajudar o lutador ali, principalmente na sua higiene, tá? O web designer que vai fazer desenhos para a internet, tá bom? Então, são algumas profissões, né, que surgiram há pouco tempo também e que algumas pessoas ainda têm dúvida, tá? E aí, segundo ano, gostaram da aula de hoje? Legal, né? Conseguiram aprender bastante coisa legal hoje. Então, já sabem as recomendações que a Pro sempre deixa aqui no final da aula, tá? Bom, se ficou alguma dúvida dessa aula,
nosso canal no YouTube, o canal da Secretaria de Educação, tem a playlist do segundo ano, onde todas as aulas ficam salvas, tá? Então vocês podem ir lá na playlist, procurar a aula, assistir novamente para tirar as dúvidas, ou vocês também podem anotar essa dúvida e perguntar ao seu professor na escola, tá bom? Segundo ano, um beijo, até a próxima aula.